Meu irmão tá mandando a bandeira tomando banho de rio. Olha aqui, cara. Olha isso. Esse registro é inacreditável. Fantástico. É extraordinário. Um tá mandando a bandeira bonito, se refrescando. Tá dando até uma coçadinha. Só faltou um sabonete, meu irmão. Pra catar os piolinhos lá. Inacreditável. Isso aqui é um registro fabuloso. O animal está a se banhar. Nitidamente dá pra ver, ó. Ainda tá coçando aí o...